o time do Atlético. Começando, para você que curte o Campeonato Brasileiro, a 14ª rodada do Brasileirão. Jadson na cobrança, 5 minutos. Bola viajando, vale em cima o Everton. Com o braço direito. Uma falta do Gabriel, o Atro não deu. Sequência do Marquinhos para cima dele, o Lúcio tira. Grita bastante ali o goleiro, o Everton. Jadson põe essa bola na área, vem um toque de cabeça. Subiu muito ali o Jô. A bola já acelerou, já partiu, já faz a finta para cima do Eduardo Henrique. A galera curtiu. Otávio fica na marcação, bola por dentro, veio no Jadson. Tá de frente, Jadson dá o toque por baixo. Marquinhos Gabriel escorregou na hora do chute. Passava aqui o Fagner pela direita, ele não viu. Golzinho nessa temporada 2017. No total, viu, Diney? 17 jogadores diferentes do Corinthians marcaram um gol. Vamos ver essa bola do Marquinhos Gabriel. Chegamos à marca dos 16 minutos. Expectativa criada de bola parada aqui na Arena Corinthians. A arbitragem autoriza. É o Pablo para cobrança, pé direito, jogou para cima do Balbuena. Faz a bola à frente, joga pro Douglas Coutinho, tenta fazer a finta Moisés da marcação. Ela volta pro Jonathan, entrada da área, Jonathan achou o espaço. Tira Maicon. No brasileiro. Douglas Coutinho. Olha o Douglas Coutinho, desfilou para a esquerda, para a direita, deu certo. Deu certo. E o outro pega a falta, falta do Fagner. Só deu lateral, último toque do Fagner. Saída do Sid Clay. Pablo, Sid Clay, cima dele a marcação do Marquinhos Gabriel. Fica com a bola o Eduardo. E em cima tira a Balbuena. Mais uma vez Balbuena. Marquinhos. Douglas Coutinho, já partiu Douglas, adiantou demais a bola. Voltou para o Pablo. Arriscou de pé esquerdo Pablo. Lúcio não alcança. Meninos. Romero. Romero fez a finta, tem o controle, põe essa bola por baixo no Gabriel. Já girou para canhota, partiu Moisés. Moisés jogou na área para o Marquinhos. Sobra do Gabriel. Fagner. Olho, calibrou e fez isso. Ataque do time do Atlético. Já partiu, já acelerou o Cascardo. Faz a bola para a direita, o passe é bom. Arbitragem não marca nada, só arremesso para o time do Corinthians. Fechava pela direita o Cascardo. Lançamento aqui na área para o Pablo. Chega para cortar a Balbuena. Domina Sid Clay. Lúcio faz o passe por dentro. O Bandeira pegava a posição de impedimento. A saída do Cássio rápida. Achou o espaço, pé canhoto do Marquinhos. O Everton. Defesa do goleiro do Atlético, Marquinhos Gabriel. Você vê de novo ali, ó, o chute do Marquinhos Gabriel. A defesa do goleiro Everton, mais uma vez por esse ângulo. E praticamente obriga o Corinthians a rodar a bola, mas sempre chegar, ou na maioria das vezes, pelos lados. Moisés no Jadson, Jadson pé direito. O lançamento é longo para o Romero lá na canhota, para cima dele a marcação do Wanderson. Romero tenta fazer a finta, tentou fazer ele uma jogada de efeito, para cima dele a marcação do Wanderson. Zez que até já começa a aparecer mais na frente, há espaço por ali. E o Atlético ainda não percebeu isso. Vamos ver essa bola do Corinthians, Marquinhos Gabriel fez a finta em cima do primeiro, mas veio perfeito na cobertura ali o Sid Clay. Maicon recebeu do Gabriel, levou para a esquerda, Moisés fez a finta, trouxe para o Gabriel, achou espaço, pé direito, vai para o Jô, subiu, põe a bola para escanteio, a pressão do time do Corinthians. Jadson na cobrança, olha o André tira, olha o André gritou, a bola sobrou, a tentativa do Marquinhos Gabriel, Bandeira pegou posição de impedimento. Otávio, Jonathan pela direita, tenta fazer a finta para cima do Moisés, outra finta, achou o espaço, está na área, grande lance do Jonathan de pé direito, gol! Último drible, por todos os ângulos para você curtir, Jonathan, um golaço na
Arena Corinthians. E mostramos ali o Fabiano Soares, o novo... Puxou a bola para o pé canhoto, Fagner preferiu o passe, Paulo André na antecipação, volta para Fagner, Jô faz um giro, foi a bola na esquerda, meu, toca, tentativa do Maicon. Bem pertinho do torcedor do Atlético, tem escanteio o Corinthians, Jadson joga essa bola na área para o Jô, subiu de cabeça, Jô, a bola vai embora. Gira essa bola pela esquerda, vem o time do Corinthians com Marquinhos Gabriel, fez ali a finta, achou o espaço, põe a bola à frente para o Jadson. Moisés, pé canhoto na bola, passou do Jô. Gol! Pé canhoto, passou por todo mundo, não passa pelo artilheiro. Um toque no Jô, por todos os ângulos para você curtir. Jô, finalizador. Jô, marcado ou não? Carreira formada. O Everton fica praticamente no centro do gol. Maicon ou Jadson? A arbitragem autoriza, Jadson pé direito, bateu em cima da barreira e apita. 561 minutos, agora é o terceiro, né, o Carlos. E o primeiro colocado continua o Jairo com 957 minutos. Muito bem, vamos para o segundo tempo, saída do Corinthians. Wagner. Jadson, do jeito que veio, já passou, se manda para a direita, Gabriel, por dentro Maicon. Gabriel põe essa bola por baixo, estava chegando no Jô. Pedro, girou Moisés, marcação para cima dele do Jonathan. Pedro Henrique se vira, Jô sobe, e ali a categoria. Fagner, Marquinhos Gabriel, marcado pelo Sid Clay, e buscar o jogo, Jô. Jô no Marquinhos Gabriel, acelera, trabalha com o Jadson. Jadson achou o espaço, pé direito, meteu uma cavada, veio pro Jô. O Ever Jadson, posição boa dele, segundo bandeira. Jadson por dentro, joga no Jô, achou o espaço, trabalhou com o Maicon. Maicon na área, rolou para trás pro Jô, de pé esquerdo. Gol! Não teve pressa, dominou, olhou, bateu por todos os anos. Para você curtir a arrancada corintiana, o gol da virada, o Corinthians mais. E agora de cabeça, tira ali o parceiro dele, o Wanderson. Marquinhos Gabriel usa o pé canhoto, faz a inversão, joga no Jô. O Everton faz a defesa, mas a necessita também de uma complementação. Tem o Felipe Gedós no banco, eu acho que essa dupla faria legal para o Atlético. Jadson toca essa bola por dentro, já se mandou, achou espaço, Fagner trabalha com Jadson. Jadson de calcanhar, boa bola pro Jô. Marquinhos Gabriel se apresenta, abre os braços aqui por dentro, Maicon. Marquinhos da cavada, faz a inversão, a categoria do Paulo André, põe no terreno, já se manda para jogar o Nicão pela canhota, cruzamento na área, a sobra do Douglas Coutinho, tá de frente, demorou demais para definição, o Douglas Coutinho na sequência faz falta. O Romero, bela finta, já se manda, o Jonathan já fez um golaço no primeiro tempo. Usa o calcanhar, trabalha com o Otávio, bola no chão, a bola sobrou para o Lúcio, que bolão por dentro, a tentativa do Nicão, chega por baixo para cortar a Balbuena. Escanteio para a cobrança do Nicão, não toma ali a posição regulamentar, o Jadson, o bandeira o adverte. Aí o Otávio, jogou a bola na área. Chega na marcação, Maicon insistiu, o time do Atlético, a bola por dentro, girou, arrumou a tentativa do Douglas Coutinho. Nicão que segura, faz ali a proteção, Nicão é habilidoso, tem o controle, gira, traz a bola bem para a direita no Otávio, fez a finta, pé canhoto na bola, vem o toque de cabeça, a bola toca no terreno, Cássio faz a defesa no toque do Lúcio Gonzalez. Tentativa do Sid Clay na velocidade, funciona, chega Sid Clay, põe a bola por dentro, um bolão, a tentativa do Lúcio, cai na área, Sandro Meira hit em cima da jogada, manda seguir o lance. Moisés, Jadson, Jadson, Marquinhos Gabriel subiu com ele, Sid Clay. Paulo André disputando espaço com Marquinhos Gabriel. A bola sai da área, Fagner fica com ela, tenta fazer a finta para cima do defensor, Jô subiu com ele, o Everton. Otávio, pé direito na bola, teve desvio! Gol!
você vê por outro ângulo a chegada do Otávio. O chute, o toque de cabeça do Balbuena. Quem chutou foi o 7, o desvio do 4. Já já o árbitro confirma para quem foi o gol.